Rapaziada, eu tô aqui no Minecraft Pocket Edition mais uma vez pra estar trazendo o episódio número 2 da nossa série de Minecraft Jornadas Pokémon, galera. Sim, eu tô no episódio 2 e eu tô aqui junto mais uma vez com meu amigo Arthur C1. Fala aí, Arthur. Cadê você? Cadê o Arthur? Cadê o Arthur? Opa, é. Quanto tempo, hein, Arthur? Nem parece que a gente tava, tipo, se falando há 2 minutos atrás, né, mano? Caraca. Esse não. Galera, mano, no vídeo do Arthur a gente fez muita coisa, aprendeu muita coisa no vídeo do Arthur. Então passa lá, tipo, mano, teve coisa muito épica. A gente upou Pokémon, a gente batalhou, achamos fósseis. Mano, fez muita coisa, cara, muita coisa. Então você não pode perder o episódio do Arthur, tá? Porque é assim, galera, pra quem não sabe, saiu um vídeo no canal do Arthur, um vídeo no meu canal. Um do Arthur e um no meu canal, beleza? Então, mano, antes de tudo já deixa o seu like pra tá motivando aí a gente que tá trazendo mais essa série. Se não for inscrito, inscreva-se no canal, ativa o sininho porque eu tô postando vídeo todos os dias, beleza? Não, pera aí, não, nossa, falei tudo errado, mas é isso, família. É isso, mano. O Arthur, o objetivo de hoje é a gente upar o nosso Pokémon, mano. Que, tipo, a galera não sabe. Porque é assim, rapaziada. São 4 episódios pra gente upar e ficar forte, tá ligado? Tipo, 4 episódios do Arthur, 4 episódios meu. Ao total de 8 episódios. E depois vão ter 6 episódios. 3 do Arthur e 3 do meu. Pra gente tá derrotando os bosses, tá ligado? Tipo, os mestres de cerimônia. Eu vou chamar eles exatamente. Assim. Exatamente. Cerimônia, velho. É ginásio. Eu sei, eu falei zoando. Não, mas galera, a gente conseguiu muita coisa. Que nem vocês estão vendo que eu já tô com a super bola. Porque eu tenho a bola grande, né, mano? Então você tá vendo a super bola aqui? É com esses apricórnios aqui que a gente plantou. Então, tipo, a gente tá com muita apricórnio. Você tá rindo aí, ó. Você é um brincalhão mesmo, Arthur. Não, e o Arthur? Calma, o Arthur aconteceu uma coisa, mano. Arthur, mostra aí o que aconteceu no seu episódio. Você tem um Pokémon igual o meu agora. Então, mano, falar nisso, velho. Mano, não chegou a acontecer no meu episódio, mas na verdade chegou a acontecer no final do meu episódio. Tipo, depois de eu terminar. Sério? É o seguinte, galera. Sim. Eu já tinha terminado o episódio. É o seguinte, agora eu tenho um Squirtle também. Nossa, a gente é gêmeos. Cara, e o Squirtle é mó feroz, mano. Ele já sai batendo nos outros sem fazer nada, velho. É, porque eu já tinha batido esse ratatá, meu Charmander, que ficou brincando aqui na água e não quer bater nele. Não, é que o Charmander virou um brincalhão mesmo, hein, galera, brincalhão. Tá, mas rapaziada, assim zoeira mesmo agora, eu vou tentar evoluir o meu... Ô, Arthur, sabe o que a gente esqueceu, mano? Ok. Mas tá bom, a gente compensa depois. Dos Poké Premium, né, mano? Ah, verdade. Não, Poké Premium eu tenho aqui. Ah, esqueci. Ah, não, eu tô com as Pokébola aqui, você quer ainda? Mano, Pokébola eu tenho bastante. Eu tenho 28 Pokébola normal e 3 Superbola. Eu preciso então, do Poké Premium. Aqui. Pra quem não sabe do que eu e o Chris estão falando, velho, é porque a cada episódio a gente ganha 10 Poké Prêmios e ganha também 10 Pokébolas, mano. Então tá aqui os seus, ó. Calma aí, tem que achar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu tô com 9 aqui comigo. Tô com 17. É, beleza. Porque eu já tinha gastado o meu ali com o outro. Bom. Agora se liga, toma aqui também seus Pokébolas, ó. Que dá mais 10 aqui. Véio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí eu acho que 10. Nossa senhora, agora eu tô com muita. Nossa, tô com muita Pokébola. Muita. E rapaziada, tipo, eu quero fazer mais Pokébolas, tá ligado? É. Mano, eu tô com objetivo, Arthur. Vai ser loucura, cara. Mas, mano, o que que você acha? No quarto dia, porque o quarto dia vai ser o último, a gente ir atrás do Articuno. O lendário? É, porque, mano, eu fiquei sabendo, Arthur, que se você for pra uma montanha de gelo, ele tem... Tipo, a probabilidade dele spawnar é muito fácil. É, tipo, muito fácil mesmo. Ah, não, mas tem um porém. Existe uma diferença entre ele spawnar e a gente nós conseguir pegar, né? Cara, então, eu acho que se nós tiver muita outra bola, a gente pega, mano. Então, a gente pode arriscar uma Master Ball. Você tem como comprar Master Ball aqui? É mesmo, né? Caraca. Só que a gente precisa de fazer o Rotom Dex. O Rotom Dex? Mas ele não... Nossa senhora, eu quase morri. Ele não é tão difícil de ele fazer. Ele não é assim, difícil não. De fazer, ele é facinho. Eu tava vendo ali nos crafting. Então, a gente pode rushar, então. O que a gente pode fazer? Tentar fazer o nosso Rotom Dex, cara. Deixa eu ver então, como faz esse louco. Já tenta comprar o Master Ball. Deixa eu ver aqui. Rotom Dex... É Rotom Mercado. Aqui, nossa, tá escrito Rotom Mercado. Precisa de barra de cobre... Tá, e esse Pokédex... Nossa, é muito fácil, Arthur. A única coisa que precisa é dessa barra de cobre, mano, que eu não sei como consegue. Provavelmente é minerando. Não, o cobre é o novo minério do Minecraft. Que é o novo do... Caraca, já atualizou? Já, né? Já tá na 1.17.10, Arthur. Não, o Mine atualizou. Eu tô falando da Adam, tá ligado? Não, sim, pô. É o cobre é o novo minério do Minecraft. É, tipo, muito fácil. É porque, tipo, eu jogava o Pixelmon no PC e tem um cobre lá também. É, tem o cobre lá também. Então. E também tem... Não é platina lá que fala?
É, não, eu esqueci também do ouro item. É Tem outro negócio também. minérios a mais lá, né, mano? Sim, até tem as roupinhas lá da Equipe Rocket e tal. Nossa, é verdade, mano. Tava esquecendo desse detalhe. Cara, eu sei que eu tô quase morrendo direto pra Creeper, mano. Tá, mas eu vou também ao mesmo tempo ficar colocando meu Pokémon pra ficar lutando contra as Clefable, mano. Talvez a. Não, é Clefairy, né? Talvez a Clefairy possa upar meu Squirtle. Vai, Squirtle, bate. Eu sinto que meu Charmander tá perto de upar, mano. Já deu até que um monte de Pokémon com ele, velho. Nossa, eu também, mano. Mano, o meu Squirtle bate até em mob, cara. Não, o meu Charmanderzinho também. Não, ele Nossa, sai brigando com o Giratina. Tipo, juro pra você, ele tava batendo a Clefairy e depois já ia pro. Pra aranha. Caraca. O cara brinca que eu também tenho um Squirtle agora, hein? É, mano, agora somos os irmãos Squirtles. Ah, dá pra fazer a gangue dos Squirtle, Arthur. Verdade, mano. Pra quem não sabe, isso aí da gangue do Squirtle foi um episódio filler lá, não foi? Não, pô, foi o episódio real, foi assim que o Ash conseguiu o Squirtle dele. É verdade, que né, o Squirtle mano? Dele era da gangue dos Squirtles. Aí Sim. teve um incêndio lá que a gangue dos Squirtles que ajudou a parar o incêndio. Aí o Squirtle quis ficar com o Ash porque o Ash, sei lá o que o Ash tinha feito. Eu lembro que ninguém confiava na gangue dos Squirtles porque eles, tipo, eles só faziam merda, tá ligado? Tipo, destruir a cidade, fazer várias coisas. Né? É, o Ash foi e meio que cuidou deles, fez alguma coisa assim, mano. Nossa, eu achei aqui. Uma montanha de gelo, velho. Eu só não sei se vai aparecer um Articuno aqui. Eu acho, bem difícil, cara. Aparecer um Articuno assim fácil, mano. Cara. Realmente isso da teoria faz sentido, né? É bem difícil aparecer um Articuno fácil. Crazy filósofo, né, mano? E, tipo, a cada dia a gente desbloqueia uma skin diferente, tá ligado? Tem o filósofo, tem o Garo, tem o treinador Pokémon. Cada dia eu tô com uma skin diferente. Então, tipo, já estamos pro caminho certo, minha tropa. Caminho certo. Verdade. Tá, mano. Falando nisso, eu achei um Pokémon. Calma aí. Você tá lá onde eu spawn? Tô. Então, olha pra trás, tem uma montanha gigante atrás. Tô vendo. Você tá me vendo nela? Não, mas eu tô vendo a montanha. Sobe na montanha, sobe na montanha. Vou subir. Zé. Tá. Antes de sobe a montanha, lá atrás tem uma Pokébola gigantesca. Ah, já tô vendo. Ah, eu vou subir aqui também. Até achei o padeiro ali, o fazendeiro que eu achei lá no seu episódio. Galera, pra quem não sabe, sim, achei um sim. fazendeiro, mano. Sério, por isso que aqui, já tô vendo até o seu nick. Cara, será que é uma referência alguma? Nossa, tá muito escuro, mano. Ah, tô vendo, daqui dá pra ver. Ah, bora lá, mano, explorar? Vamos, oxi, você acha que não? Aqui, ah, olha aqui, nossa! Você tá vendo? Cara, eu acho que é um ginásio de grama. Não, eu acho que é aqueles igual de. Que é o cantor de observação Pokémon. Será? Vamos lá. Eu acho que é. Ó, tem aqui um. Ó, clica aqui no estandarte, ó. É Venola. Nossa, é uma liga Pokémon, velho. Tá, Prilo. É aquele negócio que vai subindo cada vez mais level. Tem vários jogos de Pokémon. Nossa! O Lapras! Lapras! Caraca! É meu? Eu vou jogar. Cadê? Nossa, o cara já tá com o Great Ball, velho. Me ferrando. Ah, não! Não, vai ficar na competição, vai ficar na competição. Não vai pegar, velho. Você não vai pegar ele, é meu. Não. Nossa, mano. Nossa, Lavras. Não foge não, Lavras, na moral. Ai, não. Vou lá, Charmander. Não, calma. Não, o Charmander vai me matar. Calma. Ah, mano. Se você pegar, eu vou roubar, hein? Luva. Não! Nossa! Eu vou morrer pro seu Charmander, cara! Eu vou morrer pro seu Squirtle, eu sinto o seu Squirtle que eu sinto o seu Charmander. Sentei. Sentei, cara. Nossa, tá, vai ficar na guerra! Vai ficar na guerra! Não! Nossa, tá, mano, vai tá na guerra! Ah, não! Nossa! Não, que pegou! Ah, não! Mano! Que droga! Eu tava com o inventário cheio, nem tinha como pegar, mano. Eu também, só que eu dropei bem na hora. Ô, devolve meu Pokémon amigo aí, velho. Nossa, mano. Lapras, galera, velho. Caraca, eu perdi um. Mano, perdi um Lapras. Tá bom. Mas tá bom, você caraca, pegou um Lapras. Eu consigo. Um Lapras literalmente na frente da Liga Pokémon. Não, eu acho que essa foi a coisa mais aleatória que eu vi na minha vida, cara. Tipo, então, do nada, né, velho? A gente não tem. Cara, então, lembra que a gente tava procurando o aldeão? Mas esse aí não, esse aí eu já tentei trocar com ele. Nossa, que. Ah, que nossa, cara, que é crazy. Okay. Eu acho que não vai dar, não, porque eu não tenho a Pokémontaria, mano. Mas eu poderia tentar nadar no meu Lapras, né? Ah, você é mesmo, né?
Mano, mas que... E o mais aleatório é que o Lapras tava aqui, ele não tava nem na água. Ele tava então, aqui. Não, foi muito do nada, tá ligado? Agora que nossa, que inveja, mano. Não dá pra montar nele não, a não ser que tenha pokémontaria, velho. Ele tá... Nossa, ele me atacando! Guarda ele! Você escrito aí? Aí, ó, guarda meu cão. Nossa. Caraca, o seu escrito foi pra Vala. Nossa, é lógico que foi pra Vala. Se o bicho começou... Tem outro Lapras ali, Onde, onde? Aqui, eu vou pegar. Nossa, mano. Eu vou usar ele pra evoluir meu. Nossa, não. E aí? Deixa pra mim. Não foi. Pode pegar. Nossa, então. Olha isso. Caraca, mano, nós somos os caçadores. Lapras, mano, eu já até sei o título do vídeo. Caçadores de Lapras. Então... Nossa, velho. Foi muito do mal esses dois Lapras, tá ligado? Pegou? Ainda não, calma aí. Mas eu vou pegar, fi. Mano, eu tenho 32 Pokébola, mano. 32. Ele vai ficar, mano. 32. Não, vou. Eu pego da última vez que foi você que pegou, né? Eu só roubei ele da Pokébola. Foi eu mesmo, você é mó pilantra, mano. Nossa, cabra cachorro, boy. Eu fui lá abrir a Pokébola e peguei ele. Beleza. Peguei! Peguei! Boa. Agora nós dois tem lá. Eu já tava mó feliz por ter um Lapras, tá? Eu já ia me achar todo, aí o cara chegou ali e pegou um pão. Então, agora somos os caçadores de Lapras, mano. Sim, cara. Sim. Mano, sabe o que nós pode fazer, Arthur, sem um? Okay. Fazer uma batalha depois. E, nossa, eu acho que o Lapras ainda ganha, hein? Será, mano? Ah, não. Nossa, com certeza, bem fácil. Não ganha. Ganha? Não ganha. Nossa, o Lagra foi o primeiro Pokémon da hora que a gente encontrou essa inteira, tá ligado? Mano, a gente tá dias aqui pegando um Lapras, cara, que vergonha, Arthur. Mano, a gente tá dias pra pegar um Lapras. Tem algo com a água, ele não consegue sair da água quando ele entra nela. É que ele gosta de tomar banho, mano. Cara, não, eu percebi que o bioma aqui ele é bom, cara. Spawnou então... dois Lapras aleatório. Deve ser porque é água, né? Não, é, com certeza. Nossa, mano. Meu Charmander deve estar muito perto de evoluir. Eu e cara, assim, e você lembra que antes do vídeo eu falei que eu tava vendo os spawns? Eu falei que seria da hora pegar um Lapras, mano. Lindo, mano. Um Cloyster também é da hora se a gente pegar um Cloyster, mano. Puta, mano, Cloyster é muito da hora, galera. De verdade. Agora eu tenho um Lapezinho, velho. É, massa, velho. Você é louco. Cara, então a gente... Nossa, mano. Cara, eu achei uma coisa legal. Ok. Olha aqui. Eu achei um meio que um templo rosa com um monte de árvore. É a Sakura, né? A árvore rosa. Eu tô nesse templo. Você tá nesse templo? É o vilarejo de Kawa. Eu já vim aqui no Pokémon. Sabia não, mano. Mano, uma vez, Arthur, eu vou contar uma história, cara. Uma vez eu tava lá, né, andando... De boa, eu meio que fui teleportado pra um mundo aleatório. Eu juro pra você, mano, eu logo era filho do Ash. O Ash tinha 30 anos, pai. A gente ficou um dia inteiro logo treinando Pokémon, só que aí eu tive que voltar pra casa. É verdade essa história? Não, é verdade essa história, mano. É verdade. Eu fui puxado de volta, tá ligado? Eu não gostaria de você lá, não. Não, é porque eu tava causando muitas confusões lá. Mas é verdade essa história? É, então. É verdade, mano? Mano, já pensou essa água, tipo, atualiza e coloca tipo, um monte de Pokémon? A gente, tipo, acha Kyogre no oceano. Então, sabe uma coisa que eu descobri sobre a Adam? Ah. É essa daqui, meu, que ela não vai mais adicionar Pokémon. Porque, tipo, essa daqui... Ah, já até tô ligado. Eu tô na Rota 11. Vai ser... Cada Adam vai ser de uma região. Sim. Nossa. Eu já gravei duas. Essa daqui e a Reborn. A Reborn é da segunda geração. Não, mano, até tem... Nossa, cara. Não, rapaziada, mano, já pensou? Se essa série fazer muito sucesso, mano... Arthur, sim, você topa fazer da Reborn depois, cara? É, pode ser. A gente pode até continuar nessa daqui mesmo, sei lá. É, mano. Nossa, velho. Muito louco, velho. Mano, tem... É que Pokémon, 7 dias, juntando vai ter 14. Mas é muito limitado pra fazer, tipo, alguma coisa pra Pokémon. Nossa, Arthur! O quê? Se liga! Calma aí. Tô chegando. Olha a jangada dos caras. Nossa. Ó, um Eevee! Arthur! É seu. Não, eu sei que é meu. Ó, se você quiser jogar o Pokébola, aí você abre também. Qualquer coisa. Pode ser? Beleza. Aí eu te ajudo também. Vai. Nossa, Arthur. Oxi.
Você também errou? Não, o Spearman me batendo aqui. Ah, mas você... Nossa, o Ratatá entrou na frente, imagina eu pego, velho. Peguei. Nossa, mano, que lixo, velho. Maldito. Nossa, mano, que lixo. Nossa, eu tô entrando no meio. Mano, tá acabando as minhas pokebolas, mano. Como eu vou tentar capturar aqui agora? Nossa. Que não fica correndo, não, esse IV é seu, cara, não tem nem como. Nossa, eu vou pegar um Growlithe. Arthur, não é por nada não, mas eu não tenho Pokémon de fogo ainda. Tá ligado? Vou copiar o que você tem. Peguei o IV. Pegou o IV? Nossa, peguei você já tem a pedra da evolução que você quer, né? Já, agora calma aí, deixa eu testar. Calma aí, se for evoluir ele me avisa que eu quero ver, né? Não vou evoluir agora não. Evoluindo seu vídeo. Vou deixar ele guardado aqui. Não, mas eu peguei o Ratatá e um... Caraca, mano, eu vou morrer. Nossa. Vai! Eu tenho um Nidoran. Mano, eu vou morrer por conta. Eu vou morrer por conta de um Idol. Meu Deus, não, velho. O meu. Ué, essa região aqui é muito boa de Pokémon, velho. Não, é, com certeza. Mano, olha o tanto de Growlithe aqui, cara. Agora. Tô ouvindo barulho de Pikachu, hein? Eu também tô! Nossa, calma! Caraca, calma aí. Para de fugir, Growlithe! Não vai pra ele não, Growlithe. O Pikachu tá pra cá, não traz a coisa pra cá, não. Calma. Nossa, ele subiu na árvore. Agora é a hora. Mano, o melhor foi eu indo capturar o... Não, o Eevee ou... pega o Ratatá. O Ratatá entrando no meio, tá ligado? Calma lá. É que o Ratatá queria ser seu. Treina ele. Ele queria ser seu. Não, mano, você quer apostar quanto? Eu vou jogar as 16 bolas no Growlithe, ele não vai vir. Nossa, mano. Nossa. Pô, pior que agora já posso até evoluir o Eevee, velho. Nossa, que emoção. Não, é. Nossa, hoje o dia foi bom, hein, cara. Nossa, hoje o dia foi lindo e o clima foi ensolarado. Exatamente. Nossa. Meu Charmander já tá quase evoluindo, meu Charmander, na verdade, eu acho. Tá, mano, minha Pokébola tá girando. Mas não... Mano, eu já gastei 10 Pokébola nesse bicho. É porque os Pokémon não gostam de você. Não, tem que gostar, porque eu sou o melhor treinador do Brasil, cara. Ué, e eu entro onde? Eu entro no melhor treinador do mundo, né? Não, você entra como... É isso aí. Sei lá onde você entra. Não. Então, vocês lembram do último vídeo do Crazy, né, galera? Quem ganhou a batalha? Não, então, hoje eu puxo uma revanche, hein, mano? Você é louco. Então, agora quem ganhou? Não, mas tem que puxar uma revanche. Deixa eu só pegar esse Growlithe. Cara, eu juro pra você, eu tenho 5 Pokébola, mano. Meu Deus, você não vai conseguir pegar o Growlithe. Eu tenho 4 Pokébola. Nossa, cara, eu quero pegar um Lapras. Peguei! Caraca, eu achei aquele Pokémon. Mano, eu nunca vi esse Pokémon aqui nada, velho. Qual? Mano, eu tô tentando ver o nome dele aqui. É o Venonat. Ah, Venonat? Ele é bom, cara. Ele não é ruim, não, Venonat. Ele é da hora, mano. Eu acho que eu ia pegar. Ele é bom. O Venonat não é ruim, não, cara. Eu acho que eu vou evoluir o meu Caterpie, mano. Sendo bem sincero. Tipo, eu vou colocar o meu Caterpie e vou ficar batendo com o Lapras e com o Caterpie, tá ligado? Aí vai os dois. Aí, pior boa, Caterpie. Porque já tá quase. Ele já tá evoluído, tá ligado? O Venonat? Tá pra Venomote? Não, ele tá quase evoluindo. Ah, pra ver no mote, né? Beleza. Mano, tá bem safe, mano. Cara, mano, o vídeo de hoje rendeu, cara. Cara, rendeu. Nossa, rendeu demais. O que você acha? Eu vou tentar deixar ele com pouca vida, mas hoje não dá. Hoje não muda muita coisa, não. Um Pikachu! Aonde? Ah, não, você não. Não, mas eu não quero pegar o Pikachu, quero só ver. Nossa, que bonitinho, mano. Eu não sei onde eu tô não, Cris. Eu vou tentar pegar essa pegar primeiro. Nossa, eu achei um Psyduck. Eu achei um Psyduck. Caraca, boa. Capturei o Pikachu. Eu já tenho a pedra do trovão. Nossa, boa. Calma aí. Nossa, eu já posto um raio. Mano, eu vou pegar o Psyduck. Nossa, vou muito pegar o Pikachu. Eu já peguei o Pikachu, agora eu vou pegar o Venomite. Se eu não pegar o Psyduck, eu vou ficar muito triste. Peguei o Psyduck. Nossa, eu tô muito treinador Pokémon, cara. Nossa, tá rendendo demais, velho. Caraca, eu peguei um Psyduck. Mano, você tá ligado que o Psyduck é muito forte, né, velho? Tô. Nossa, eu peguei o Psyduck, cara. Principalmente a evolução dele. Uhum. Mano, sabe um Pokémon que eu nunca vi aqui? É. O Abra. Será que tem o Abra pra gente pegar o Alakazam? Tem um Abra. Nossa, mano.
Tá ligado que o Alakazam, ele é o bicho, né, velho? O mais da hora é que eu tô aqui com o Eevee e o Pikachu e parece Pokémon Pikachu de Eevee, tá ligado? Uhum. Nossa, o Pikachu de Eevee. Tá, mano. Let's go, Pikachu, let's go, Eevee. Cara, eu achei um Eevee, mas só tem uma Pokébola, não vou pegar. Nossa, que... E eu errei a Pokébola ainda. Ei, Arthur, não quer me ajudar a pegar um Eevee, não? Então, posso até te ajudar, mas eu tô em batalha aqui agora. Vai lá, Lapras, vai, me ajuda aí, Lapras, me ajuda aí, Lapras. Mas o Eevee fugiu de mim, eu não tô mais nisso. Nossa, mas o Lapras derrota fácil. Não, eu tô com ele aqui, ele tá... Aqui, o Eevee aqui. Cara, eu acho que eu já consigo lutar até com a equipe Rocket só por conta do Lapras. Então... Não, acho que não, mano. Não, agora calma aí, eu vou parar um pouquinho só. Nossa, pra ele tá com o Raichu. Nem a pau que eu vou conseguir. Por que eu posso pegar o Raichu já, hein? Eu posso pegar um Raichu do Vaporeon, mano. O Raichu tem vantagem contra o Lapras. É verdade. É tipo água. Ele derrotou meu Lapras. E eu derrotei o Raichu na porrada. Boa. Eu derrotei o Raichu na porrada. Eu acho que o Xamã tá quase evoluindo. Pior que eu não sei se ele vai evoluir, velho. Porque eu já derrotei um monte de Pokémon e ele não sobe, não demonstra nada, tá ligado? Uhum, mano. Nossa, quanto chato, mano. Eu tô fazendo... Nossa, nem a pau. Charmander. Mano. Oi. Aconteceu a coisa mais... Eu tava derrotando a equipe Rocket. Um Creeper me matou. Eu vi no chat. E agora meu Caterpie ficou lá. Tem o quê? Qual? Caterpie. Não, mas isso aí não é crente de propriedade, não. Ah, pra mim é. Eu amo todos os meus Pokémon. Ah, eu também amo, né? Oh, oxi, que velho. Eu tava pensando em pegar um último. Mano, eu sou fofo até aqui no Pokémon, cara. Tá ligado, né, velho? Claro. Fofo aí com a Enfermeira Joy também? Com certeza. Não, você é louco. Maluco, oh, escuta. Enquanto eu morre pro Creeper aí, o meu Charmander vai caçar os Enderman. Nossa. Mano, o pior foi muito aleatório. Eu morri pro... O Charmander foi derrotar pro Enderman, mano. Vai, fi. Zoa. Nossa, que da hora. Ô, vamos evoluir ele aí, Arthur. Só ele, se... Nossa. Olha isso. Ah, olha ele, falou. Caraca, que bonitinho, mano. Tá. Ele tem o bolinho das patinhas dando, tá ligado? Nossa, velho. Vamos fazer uma batalha, Arthur? Top. Ah, bora, e aí? Tá. Quantos Pokémon? Três. Três. Beleza, tá vindo pra meu time aqui, ó. Camisinha, só vem aqui. Ó, família, eu vou montando o meu time aqui, galera. Vou montando aqui o meu time pra derrotar o Arthur C1, cara. Ó, fica vendo. Nossa, tô com muita picórnia. Vou guardar a Nederita aqui. Cara, nós tá tão rico que eu tô guardando a Nederita ali, tipo, como se fosse nada. Então, também. Beleza, ó. Rapaziada, eu vou até deixando aqui plantando mais, que a nossa plantação de apricórnio tá muito grande já. Beleza. Vai tá grande. Com todos os meus Pokémon no inventário. Tá, eu vou arrumar minha equipe, galera. Eu vou com esse primeiro. Eu vou com esse segundo. E esse terceiro. Quantos Pokémon você tem? Eu tenho 3, eu tenho 6, porque meu Caterpie sumiu. Eu tenho 8. Meu Caterpie sumiu, senão era pra ter 7. Eu vou organizar meu time assim. Esse. Perfeito. Vai. Tem um Guarena aqui perto, velho? Acho que não. Ah, não. Batalha em qualquer lugar, são os raízes. Ah, beleza. A gente batalha aqui na cidade. Ah, beleza. Vai lá. Quer começar a botar no seu? 1, 2, 3 e já. Ah, ah, se eu já ganho no elemento. Saí daqui, bora lá. 3, 2, 1. Nossa, mas... Nossa, ele soltando o Thunderbolt em mim. Não sei, mano. Nossa senhora! Meu Pikachu, nossa senhora, meu Pikachu. Você viu como o choque do trovão? Eu vi, mano. Que louco, caraca. Ó, meu bicho aqui, Será que eles vão batalhar? Vamos lá. O Espiro me atacando. Ah, meu Pikachu vai atacar o Espiro, se liga. Nossa, nossa, o Pikachu é apelão, velho. Tá, o problema é que ele erra. Aí, o Pikachu vai vir. Toma. Aí, a batalha, a batalha. O problema é que ele erra. Olha lá, a batalha. A batalha. Tá. Mas eu acho que ele vai ganhar. Sei não, hein? Nossa, tá. 1x0. 1x0 pro meu Pokémonzinho. Eu acho que não valeu não. O Pikachu tá lutando contra você, contra o Spear e contra o seu Psyduck, hein? Então vai, ó. Vamos voltar então. Vai, Psyduck. Vai, traz ele de volta, traz ele de volta. Tô indo. Só que o meu Psyduck não tá com toda a vida, então eu posso usar a poção? Não, você pode trazer ele de volta e colocar de novo. Aí ele volta com 100%. É?
Então, vamos batalhar aqui dentro do ginásio aqui, ó. Que ginásio? Não, não, né? Dentro não. Por quê? Aqui explode tudo. Tá, então vem... aqui na frente, vai. Coloca seu Psyduck. Já tô aqui com o Pikachu. Tá, tá aqui meu Psyduck. Ó, eu acho que a gente tem que fazer o seguinte pra eles se atacarem. Ó, senta o seu e eu sento o meu. Vai lá. Senta o seu. Sentei. Agora eu vou dar um tapa no seu e você dá um tapa no meu. Agora, 3, 2, 1, levanta. Vai. Nossa. O meu Psyduck fica vindo pro meu lado. Não! Seu Psyduck tá vindo atrás de mim. Nossa. Pikachu, vem cá. Seu Pikachu, mano, me dá uma só, cara. Calma aí, tá. Me dá pote aí, me dá pote. Vamos curar e tentar de novo. Tá aí. Vamos, Psyduck. Pronto. Bora lá, coloquei de volta seu Psyduck aí. Aí já tá aí? Tá aqui. Eu acho que é só dar um tapinha, velho. Eu vou dar um tapinha e correr, então. Ó, cura ele, vai. Vai pra lá. Ai, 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 ai. Tô notando. Nossa, meu Psyduck tá... Nossa, meu Psyduck é muito bundão. Pior que meu Pikachu, ele não acerta o choque do trem. Não, meu Psyduck é muito bundão, você viu? Vai. Pikachu levou fácil. Vou soltar outro. Bota o próximo. Sem cura, sem cura. Agora pro light. Calma. Nossa, já vai pra cima primeiro. Ó, meu Pikachu em cima. Mas é porque o meu bicho fica olhando pra mim, ó. Meu Pikachu tem muito mais agilidade. Nossa senhora, velho. A vida dele mostra? Ai, nossa, metade da vida. Vai lá, agora lá. Vamos lá pra andar. Não, você vai ganhar. Seu elemento é bem mais forte. Agora eu vou dar um toque. Aí, toma. Seu elemento é bem mais forte. Boa! Meu Pikachu tá metade da vida. Toma, seu Pikachu. Tá, vamos lá. Nossa, pegando esse copo que eu vou agora, velho. Ah, eu colocaria o Golite, né? Não, eu vou com o Charmander só porque eu quero que ele apareça na luta. Não, você não precisava bater, mas eu já ia pra cima de você. Sério? Aham, deixa eu pegar ele de volta. Já tô lutando. Nossa. Vamos lá, Prinhas. Agora vai lá na final. Você é o meu guerreiro. Aí. Nossa. Não. Tá, o meu é esse aqui, o meu perdeu. Levei. Nossa. Mas deixa eu ver a vida do seu. Ah, mano. Não, o que. Não, vou falar a real. O que lascou meu time foi o Psyduck, você viu? Não, o que lascou seu time foi o meu Pikachu. Não, o Psyduck ficou correndo, cara. O meu Pikachu acabou com seu Psyduck e seu Growlite ainda ficou sendo lá, velho. Não, foi verdade. Não, o Pikachu é muito OP, mano. É muito apelão, mano, cara. Aquele do trovão deles. Não, é. Ah, só queria ter pego um Eevee, tá ligado, mano? Só que aquele Eevee lá fugiu de mim, velho. O Creeper explodiu. É, mano, eu queria um Eevee, cara. Queria um Eevee. É, galera, infelizmente eu não consegui pegar um Eevee, mas a nossa jornada Pokémon continua no próximo episódio. Então, rapaziadinha, se você gostou, deixa o seu like, que isso daí motiva a gente estar trazendo cada vez mais episódios dessa série. Se não for inscrito, inscreva-se no canal, ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo que eu tô postando, beleza? Então é isso aí, galera. O vídeo anterior tá lá no canal do Arthur C1, então se você não assistiu, você tem que assistir o vídeo do Arthur C1 pra você tá entendendo. Então, mano, tá aí na descrição. Tamo junto, minha tropa. Tem alguma coisa aí pra falar, Arthur C1? 2-0 já. Ah, não... Ah, deixa eu pegar um Eevee e transformar ele em Jolteon. Aí você vai... Nossa, vai... Oh, galera, promessa. No próximo episódio que eu fazer, eu vou derrotar o Arthur C1. É nóis, valeu!